Ligado. Alô? Alô? Bom dia, galera. Voltando aqui com Red Dead Online. Desafios diários. Ajudou pessoa necessitada. Bardanas colhidas. A Bardana tá no canal do YouTube. Distância percorrida de carruagem ou carroça. Jogadores mortos com pistola em conflitos. Jogadores mortos com revólver em eventos. Pássaros em voo abatidos. Tônico criado. Oi? Baixinha a voz. Ao a bebida? Tô voltando. Estou voltando. Oh, mas como frio um casaco quente desse, meu filho. Casaco de. João, bom dia, João. Obrigado pela presença, João. Como você está? Tudo bem, graças a Deus. Vamos embora.
Não, o cavalo não vai subir aqui. Meu cavalo não vai subir até aqui. Não vem, a Londres tá lá embaixo, velho. Olha só que sim, hein, rapaz. Não cruze o meu caminho mais. Não cruze o meu caminho. Uma maravilha, né? Sincronização.
do lado da escada e cai. E o cara tá em cima, eu não vou perder tempo. Vamos lá, tornado. Tornado! Tornadinho. Bora vender a carroça lá, seu William. Só entrar no bando aí, vambora. Vambora. Aí tem o Moonshine primeiro, né? Moonshine. Tô indo lá primeiro, mas já entra e pegar o Xperito. A cabana tá ali mesmo. Caminhar um pouco. Tá, não, sem problema, no problem. O que que tem do Moonshine? É só vender? Deixa eu ver primeiro se tem. Comprar. É. Deixa eu ver como é que é a roupa nessa roupa aqui. Pra Lagras é quente demais. E pra Coulter é, não serve. Tem. E é o cara que quer comprar mesmo. 247 dólares. Bom dia, quem está chegando aí, seja bem-vindo. Tá? É, o de ontem, né? Desafio. É, eu faço um caribenho, é muito sem vergonha para pegar. Cassis tem na Nazar. Agora a ameixa do Riacho, absinto, pode esquecer. Não faço. A garita piorou. Entra no bando do senhor e venda do senhor. Ai, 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 ai. Vou. A hora que eu voltar. Viu a carroça que fez? Não dá pra entender, viu? Ia direto pro rio.
tá aí. O Rockstar precisa arrumar essas coisas, tá louco? Uma coisa simples. Não precisa. Pô, diminui nada agora também. Ah, tô falando que tá feio o negócio. Não vou parar. Não vou parar. Ah, não, Deus. Foi mal. Antes que você entre dentro do estábulo, é melhor parar. Antes que dê problemas. Lembre-se sempre de voltar e colocar ouro num shine para fazer, que é. Enquanto você faz outras coisas, você está ganhando dinheiro, não sei. Ah, lá o dinheirinho sujo ali. Ai, meu Deus. Nossa, minha mão. Não, não. Fazer. O Willy não gosta de dinheiro sujo. Com ele é só dinheiro limpo. Cadê a velhinha aqui para ajudar a pessoa necessitada? Não tá aqui agora. Ai, ai. O que tá aqui atrás? Flor? É. Uma flor do Gardenal. Hazuki, obrigado pelo follow aí, seja bem-vindo. Se tiver alguma dúvida sobre o game, é só perguntar.
Completei isso aí. Beleza, tudo bem? Já completei. Pra não perder a viagem é malvada. Acabou de comprar o game? Boa! Comprou o modo história completo. Ou só online? Só online? Então, no canal aí tem vários vídeos no canal do YouTube, se ele puder pôr o canal aí. Eu tenho um canal no YouTube que eu deixo com as dicas. Elvis, bom dia! Obrigado pela presença, Elvis. Onde localização de planta, onde tá a Nazar todos os dias. A partir das 3 da manhã já tá no canal do YouTube. Desafio diário. Os mais chatinhos de fazer. É quando tem planta, tem localização de peixe. Tudo para facilitar a vida. Não, estamos jogando online. Modo online, essas aqui. Não. Eu nem cheguei no acampamento. A gente começa fazendo os desafios. Elvis, entra aí, Elvis. Tem uma carroça pra vender. Bora, Bill! Entra aí, você joga no qual plataforma? Olha, fez. Opa! Olha, Lulu, você não deixa fazer sopa mais. Tá ouvindo? Chegou perto do caldeirão ali, você taca o dente. Ah, você joga no PC? Pena que não é cosplay. Mas pra você começar a ganhar ouro, é esse desafio diário aqui geral, ó. Ajudou a pessoa necessitada, bardando as colhidas. Se entrar no canal do YouTube, que o seu Willi deixou o link aí, vai mostrar a localização certinha para você fazer. Localizar essa planta. Então a gente começa por esse desafio aqui, depois a gente vai pelos desafios de ofício.
É rapidão para upar personagem. Come on, I'm a busy man. I don't want to rush you, but sometime today would be nice. In your own time. The suspense is killing me. Oi. Bom dia, senhor Elvis. Eu estou com Ciro porque Ciro está com Elvis em São Paulo. Ai, Elvis, velho. Povo danado. Tá morto, hein? Aí o Razu comprou agora o game pra jogar. Como é que o jogo não vai? O jogo vai bem aqui. Um bando de boca aberta. Já entrou no bando? Então vou puxar aqui. É. Well, we make quite the couple, don't we? Not like that. You're far too old for me. Anyway, artisan and hunter, craftsman and salesman. Talking of which, we have a batch ready to go. Got some buyers lined up not far from here. So, over to you. Go make the deal. Dormiu com quem? Com os pintos? Quem vai comigo? Quem vai comigo? Quem vai comigo? Ué, mandou em Saint-Denis a venda? Será? Ah, que bom. Alô, o crocodilo lá. Não, pode pegar ela aí. Então vamos ter que sair e fazer de novo.
Que barbaridade! Ah, mas eu apertei pro lado da setinha, então não foi. Aí fica fácil. Eu não tenho todo mundo, tem que comprar. Acabou. Não, é. Pode matar. Tem mais desafio, hein? Olha lá o João. Bora, filha do Bill! Vai, Willy, você consegue! E ele gosta dessa fala. Não, pode sentar a bala aí. O que aconteceu? E te comeu. Sim, tem. Parada é. Você não matou essa pantera ainda? Não, pode matar. Eu vou. Tem mais desafio? Não, não, pode. Eu não tenho até ir lá na Riot e voltar. Não, pode. Passa ela, capitão. Não, disse nada não. Nossa! Que show! Viu? E viu essa? Enroscou o pezinho ali na cerca, eu vou dar pra você. Deu um tombo legal. Não, eu que bobei pra desviar a carroça. Fui desviar a carroça, ele pulou por cima da cerca, mas enroscou o pé, não deu altura. Enroscou a pontinha da ferradura. Olha lá, agora vai certo. Então, trata de entrar aí. Mas não abriu o bando dentro, claro que abriu. Tá aberto. Vocês ficam brincando com o gatinho aí. Fica brincando com o gatinho aí. Né, Lulu?
Eu te digo mais, eu não falo é nada pra você. Eu não corri fazer sopa nenhuma. Acha. Nas minhas costas tem clips. Boca de pelo. Não sei. Right. I've got a batch ready to go and a buyer already lined up. Now, I've basically done all the hard work. All you need to do. Fala, seu Slash, como é que tá, Jorge? Obrigado pela presença. Tudo bom? Why didn't I come up with this idea 40 years ago? Well, I'd be living in a palace by now. Da. Da. Tranquilo. Agora mandou lá pro inferno também, né? Mike Farley. Tudo certinho, graças a Deus, você. Esse cara saiu do meio do mato, hein? Ó a carroça, hein? Não dá pra levar no, na arma mais, hein? Não sei o que que aconteceu. O que jeito, senhor? Ah, tá. Cadê a velhinha da ajuda? Salve meu amigo ali dos caras que querem comê-lo. É, os irmãos do Skinner. Não, o pior é que sabe aquele cara que dá... Ele tá vomitando ali em cima, perto de Johannesburgo. Você ajuda ele? Sabe qual que é? Ele tá com problema no estômago, que pedindo ajuda. Ah, é terça-feira, né? Terça-feira vão ressuscitar o pastor. Será que vai ter culto? Espero que dê pra fazer em bando pra brincar. E é do jeito que eu gosto, mirar livre. Não. Não dá pra levar na... Tem que guiar mesmo. O quê? Fazer o quê? Ah, não, nem faça isso, porque não dá pra abrir o caderno na carroça, você cai. O pastor. Podia ser o pastor verde, né?
matando ganso aí, rapaz. Serviço esse. Mas vai matar ganso, não sei, depenar. Que judiação, mata gralha. Tô brincando. Se matar 10 voando, né? Eu tava pensando em fazer a mesma coisa, mas não dá pra levar a carroça na mira, mas não vai. Vamos ver se ela vai. Agora tá aí. Zero, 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 zero. Sim. Eu gosto de fazer o pastor. Eu gosto mais de fazer o pastor do que fazer o... o dolinho lá embaixo. Aí tá dóio. Aí tá, você não gasta uma bala. Eu não sei o que aconteceu, cara. Ah, eu não acho, Zé, tão complicado. Que é hábito de fazer, né? Quantos faltam? Quantos faltam? Nossa, falta 7. Falta quanto de mentiroso? É, a carrocinha tem hora que judia, tem hora que manda perto, tem hora que manda longe. Vai atravessar o mapa. É só o seu Willy que manda na estação, o Higgs. Ele comprou todas as estações do jogo. É, olha um cara. Um cara com 3 estrelas. É, ele comprou o caçador de recompensa. Cadê os patos? Aonde? Ah, não dá pra atirar. Tô sem... sem ângulo de mira, ponto cego. Por morão?
Você pega um ponto cego e fica difícil de atirar. Cadê o senhor Willy? Senhor Willy, eu fiz uma missão de história ontem na conta nova. Foi um seu Willy junto lá. Chegou lá e explodiu tudo. Sabe aquela missão no Canyon lá no McFarney? Aquela que você tem que pegar o cara lá, daí ele oferece dinheiro pra você soltar ele. É a primeira missão, né, do jogo, do xerife. Então, daí foi puxado aleatório, né? Com mais três jogadores. O cara chegaram na rua pra você e eu não dei um tiro. Que isso? Nossa, errou feio. GTA 6 vai aproveitar a mecânica do Red Dead? Qual a mecânica? Um tiro? Se for pra pilotar carroça, pilotar carro desse jeito, tá morto. Ah, guardar e levar a arma na costa? Vai ficar estranho, não vai? Levar arma nas costas no GTA? Sei lá, eu. Que é uma coisa que eu gostaria que ficasse o lance do calor e frio. Ah, no personagem, é, seria bom. Quer que eu leve a carroça? Eu levo, depois faço, tem pressa. Daqui. Aí, passa aí. Eu não ligo. Eu gosto de conduzir carroça. Desviei da placa do seu Willy ali, senão no fim de bater a cara lá. A gameplay a gente se adapta do jeito que vinha, digamos assim, mas o meu medo é como eles vão superar a história dos 5. Porque superar a história dos 3 personagens lá não vai ser fácil. Será, seu Victor? Que a história do 5 é muito boa demais. Não é, Zé?
que você acha agora? No caso, vocês estão falando assim, mas o online vai demorar a vir. Vai sair o story primeiro, que nem foi o outro, para depois vir pro online. É, o que eu penso é isso, Slide. O problema maior é a história, como é que vão fazer essa história aí? Primeiro dava aquela conversa que o cara ia vir do México, que era filho de brasileiro com um mexicano, fugido para os Estados Unidos, escondido. E tarará e tereré. Agora já mudou para uma protagonista mulher. Quer dizer, não sei. Tomara que eles acertem, né? Na história? Ah, mas o GTA V, a história é muito bom. Meu computador desligou. Se alguém perguntar ou falar alguma coisa, eu faço pra mim. Por favor. Obrigado. Uma carta no banco. Tá bugado pra vocês, esse cara não. Tá meio estranho pra mim.
Pra mim já chegou lá. Pra mim já chegou a funcionar. Se quiser tentar. Vai lá. Daqui a pouquinho, só voltar pro campo aí. Deixa eu ver se eu ligo o computador aqui primeiro que parou. Voltei. Bom dia, Metal. Obrigado pela presença aí. Seja bem-vindo. Tá falando do modo story, Zé. Tô ligando. Aí, restaurou. Sim, com certeza. Dá trabalho pra caramba. Tem um reabastecimento aqui, vocês querem fazer? O senhor tá no acampamento, senhor? Então vamos lá, mano. Não tô bando. Fica aí, Lulu. Ontem você não tava correndo atrás que precisava fazer carinha, não sei, né? Porqueira. Ele não tava querendo nada, hoje ele tá.
E fora essa fivela do online, né, Slash? Pode puxar. Hã? Iguana? Ah! Pronto. Ah, você é chata. Nossa, que você raciona. Engraçado pelo computador, o senhor Lória não tá bem gostoso de cavalgar, olha na tela da TV. Não vê um palmo de nariz. Uma barbaridade. Olha, tem uma flor na ponte aqui. Lado esquerdo, do outro lado da estrada. O cara é cone querendo me agarrar, velho. Ficando louco. Figura nefasta. Querendo me abraçar, maldito. Vambora. Deixa o seu Willy. Ele que gosta de matar NPC. Olha lá, o José Maria apareceu lá, seu Willi. E aí, José, como estás, amigo? Hã? Pode. Faz tempo que ele não aparecia, né? Ah, pela. Quem que tá atrás de mim? A flor aqui, ó. Era. Trabalhei pra ele, o homem era fora de série. Sim. Olha só, não aproveitou nada na fazenda, cara. Mais quatro.
Más cuatro, cuidado, José. José Miguel. Mais quatro inimigos aí. Aí. Hoje é o dia do seu filho trombar. Ai, meu Deus do céu. Não, você não acredita o que aconteceu com nós hoje, fazendo o caçador. A outra conta. Trouxemos seis caras pra entregar aí armadilho. Chega lá, a carroça subiu, não contou nada, nem dinheiro, nem coisa nenhuma. Ah, não, entregou a carroça, não contou nada, não contou dinheiro, não contou XP, não contou nada, nem ouro. Aí fomos fazer outra. Seu Willy trombou no meio do caminho e acabou o tempo. Desviou do NPC e entrou na cerca do... da fazenda. Vamos, ele vai vender um shine. Pode. Falta ajudar uma pessoa necessitada. Cadê a minha amiga? Onde será que ela tá ali? Você tá indo lá? Vai lá. Não, mas vai andando lá. Aí não deu tempo. Não deu tempo! Era por ser Denis, não aparece um menino pedindo dinheiro, tá tudo rico. Ganharam na Mega Sena, não, será, mãe? Your boss seems to have a knack of finding good people. The elves. Hã? Alright, speak to you soon. O que você está falando? Play baixo o quê? Você tem que sair lá fora. Só você eu já fiz. É. Ô, oh, louco. Não. Não, não. Não, não. Ah, ele puxou a venda, né? Tem que esperar. Entrou? Acabando enquanto dá pra entrar, né? Misericórdia. Não contou? Aí eu nem faço, porque... Baila, baila comigo. Eu tô vendo.
Aqui é. Aí se danar. Acho que o pior das ofensas aí é cuspir, cara. Isso aí é Rockstar que eu fiz. O quê? Você não acha que é muito chato isso aí? Cuspir no coleguinha? Isso é ridículo. Ô, Andinho, como é que você tá? Obrigado pela presença, Andinho. Tudo bom e você? Obrigado, Willy. Vai, Willy, você consegue! Maravilha, Dinho. Que Deus o conserve sempre assim, meu amigo. Obrigadão pela presença sua, hein? É, amigo, como está? Eu acho barato o negócio de abraçar e a risada que dá. Você vai para algum evento ou vai fazer caçador? Então vai lá. Fazer caçador. Alvos procurado amarrado com um laço. Alvo fotografado e rastreado. Acho que eu vou lá pro deserto. Vai a pé. E a pé pro deserto e comeu merda quente, saiu na chuva. E quantas horas vai gastar? Aí vou dizer pra você. Qualquer dia eu vou fazer uma live só caminhando no mapa pra ver quantas horas vai pra ir de Joanesburgo até o deserto. A live da peregrinação. A venda contou, contou. Contou sim. Obrigado. Willi, caso o senhor ache alguém pedindo help aí, o senhor me avise. Acenda o farolete aí. Nossa, eu tenho que ir lá abastecer. Não, já abasteceu, né? Eu preciso encher o Crips. Ah, tá. Sem problema. No problem. Vai, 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 vai lá, vai lá, vai lá, não se preocupe. Business. Supplies are looking healthy right now. Well, well, you don't see one of these every day. Nossa, esse jogo é meio estranho, viu? Não, o clipe estava vazio, sem nada, nada, nada. Daí, né, fizemos um reabastecimento, vim aqui, tava metade do produto, não, mas metade do coisa, como assim? O quê? Já fez? Certo, tô chegando em Tambuí.
Erva daninha, tambui. Moonshine. Que um cara como você à noite andando com essa carroça de viagem aqui por esses labandas, hein? Amigo fiscal fala assim? É, ele fala assim. Você vai jogar com o evento ou vai vir pra cá? Ah, já anda bem então. Vou cuidar só você, não vou cuidar seu William. Seu William tá muito estranho hoje. Fazer caçador, ele tá. Ele tá bugado hoje. Batendo as paredes. Ele tá igual morcego sem radar. Hoje tá feio das William. Não, e chegou com a carroça a tempo, cara. Certinho ali. Passou no amarelinho pra contar a parada e não deu nada, nem dinheiro, nem XP. Bora, Bill! Dois cidadão, boa, dá pra nós fotografá-lo já e tacar a flecha de raça nele. E arrastrear ainda aqui, beleza? Guarda essa arma aí, tio. Por que você tá com a arma na mão? Guarda a arma, tio. Guarda as armas, tio. Ó, espero que vocês estejam bem semana que vem para enfrentar o pastor, né? Aí é que eu quero ver a perereca pegar fogo. A mira livre. Aí que ajuda o pau com a pia. O que você está fazendo? Estou já na montanha aqui em duas pistas. É, já tô. Tem uma pista vai pra direita aí e outra. Aqui não deu em nada. Isso. Esse cara aqui. What the hell? Tem dois caras aqui. Três. Como assim? Não dá pra ver ninguém. Lá eu. Coiote não pode ser. Tá. Predador agora, coiote?
Quer dizer, ele é um predador, né? Mas não de gente. Não. Não. Tendência é fugir. O que é perigoso é hiena. Hiena, só África? Como assim? Ah, só na África, é. A hiena é perigosa, até o leão tem medo dela. É. Tá aqui em bando, né? Hã? Enxu de abelha? É a casinha da abelha, né? Colmeia. Ah. Então, uma abelhinha pretinha. Ah, mas é uma porcaria de pegar a câmera no cavalo e esquecer que o Y faz assim, pô. Não devia. Eu não sei se eles vão correr, vamos tentar. Não, ninguém amarrou. Era o solto e você lá se amarra. Nossa, já soltou. Isso, nocauteou, cara. Valeu. Não, nocauteou só. Não. Olha a live lá pra você ver. Olha, tô arrastando o cara. Você sabia disso aqui? Hã? É. Sem você andar parado no lugar. Com o botão de atirar. É. Não, solta ele. I hope you choke and rock.
Não tá contando, vamos. Não tá contando. Aí dá um outro. É, vai ter que fazer outro. Nossa, você viu aquele belezinha? Fazer isso aí. Até animal morto você arrasta. Tem. Não, vai ter. Eu lembrei de usar. Facilita, né? Eu esqueço, é que nem usar o olho da morte. Você pode ver que raramente eu uso. Eu costumado jogar mira livre sem usar o olho da morte. A hora que precisa, pra mim é uma dificuldade pra fazer. Entregar os dois. Sem esperar, não. Tá fazendo parada na porta, hein? Agora apareceu que tá morto mesmo. Porque você deixou ele fora e jogado na escada. Você não entrou dentro. Ele não entra dentro da delegacia e quer entregar o negócio. Depois eu pego o mapa do tesouro, tá, seu filho? That's the bounty, as agreed. Ainda pagou bem, ainda 0,24. Vai, libera. Um só. Não, tem que atirar a flecha nele e rastrear, né? Ah, você contou? Pra mim contou dois só. Não, pra mim contou só um. Contou um da pista e um do. Da flash. Eu já bate uma flash nesse candango, ele tá andando mesmo. Ah, deve estar na carroça, eu não olhei. Ah, pode rasgar a bala. Já era. Não, falta fotografar. Já fotografei.
Me ajudar a pessoa, não vai ter que se dividir e andar pelo mapa aí, né? É. Não sei quem deve saber bem o seu Willy, pergunta pra ele. Seu Willy que tem bastante cavalo? Tem, seu Willy? Acho que tem um Mustang só. Mustang não é caramelo, né? O gateado. O lasão não é. Ah, mas é uma maravilha, não? Não, mas você viu o delay? Não, se você viu o delay que deu, o cara já tinha passado por mim. Ah, mas mata mesmo o tornado, tá com aquela ração amarela. Eu não sei por que a Rockstar pôs esse negócio de NPC correndo por causa de chuva. É Minecraft agora? Ah, pare com isso. É Minecraft. Ah, já fechou também. Já era. Fechou. É, você viu ele falando que missão de modo livre não dá dinheiro nem ouro? Caramba! Então eu comprei minhas profissões com cartão de crédito em 8 contas. Ele falou: missão de modo livre não dá nada. Bem, agora cada um vai para uma banda. Tiro sur dá pra fazer, ó, missão de modo livre dá pra fazer. Dá. Mas todas as missões, se você esperar até o final da parada, você ganha. Tranquilamente, o valor que você quer. Abriu o mapa do tesouro, seu Willy agora me pegou mania do João de abrir mapa. Olha o João com os emotes dele aí. Deixa eu ver aonde eu abro o mapa. Mapa do tesouro. Arroio pequeno, rochedo rico, vida cá, torcida barda, floresta de ossos negros, lago Isabelle. Eu tava lá em Tambuí, daí podia ter aberto esse. Falcão Coquetel, Leste de Watson, Ravina, Serra de Abra, Fenegatupe, Cumberland. Vamos pra Cumberland. Cumberland. Bastante, foi lá vai. Primeiro local é, acho, mais ou menos por aqui. Vamos pegar uma viagem até Valentine. Valentine. Loki, bom dia! Como é que você tá? Tudo bom? Obrigado pela presença aí, jovem.
Oi. Achou ajuda aí? O mendigo você não vai achar na rua de San Denis, tá tudo rico hoje. Hoje os caras ganharam no bicho, ontem. Ontem os caras ganharam tudo no bicho. Aqui não está. Hã? Pular. Vai lá. Opa, tá vibrando. Não, pra cima. Que saco, tá vibrando aqui. Ali. Apaga sua prenda, seu Willy. Tá lá embaixo, se a gente achar alguém para ajudar. Gostei, não sei, garça. Gostei na garça, faleceu. Tem uma mulher que spawna aqui na ponte.
Metal. Barras de ouro? Não sei. Aqui tem 1.676. Daí tem mais 8 contas. Mais 7 contas, fora essa. A última conta que eu tô upando. Será que vai contar? Acho que não. Passe! O passe do ano passado, né? É o mesmo que a gente pegou ano passado. Can you take me to the road, Sheriff? I don't normally, but they've tormented my people long enough. Pra quem não pegou, tem uns itens legalzinhos, tem umas roupas para o Halloween, máscara. Não sou contra não repetir os passos. Ele podia. Porque tem um pessoal que não tem os outros passos primeiro, né? O um, o dois e o primeiro passo de Halloween. Podia voltar esses três passos aí para ajudar o pessoal. Tem muita gente que quer máscara para cavalo. E essa máscara para cavalo veio no passe de Halloween 1. Podia. A Rockstar tá fazendo. Eu não uso máscara para cavalo porque eu acho que não tá dentro do tema. Mas a galera, a molecada aí gosta. Conteúdo para ela poder trazer. Tem os outros passos que veio dando, o 1 e o 2 de temporada. Tem umas roupas que o pessoal não tem, então podia trazer. Como ela fez com esse passe do Dia das Bruxas, aí podia fazer com os outros passos que tá dentro do jogo mesmo. Como diz o ditado, agrada 50% e 50% não. Porque 50% já tem esses itens, né? E os 50% que não tem, fica feliz. Eu mesmo tendo, eu não faço conta de vir os passos não. Pelo menos todo mundo fica igual para igual. São só skin, né? Um altera na gameplay. Thank you.
Bem, pessoal, quase 2 horinhas de live. Queria agradecer a presença de todos aí. Que vocês tenham um ótimo sábado. Que Papai do Céu cubra vocês de bênção e proteção. Muito, mas muito obrigado mesmo. Fiquem todos com Deus e até a próxima.